Fala galera, seus haters, tudo bem com vocês? E hoje nós veio gravar um vídeo. Hoje eu vou mostrar meu videogame pra vocês que eu comprei essa semana passada. E o Lucas Neto, eu fui na casa do Lucas Neto falar assim com ele se ele emprestava o PC dele. Ah, mas deixa quieto, aí eu falei assim, deixa quieto, melhor não. O Lucas Neto mora lá em Londrina. Quem já mora aí, ó, deixa o seu like aí embaixo. Mano, comenta aí muito nos comentários, beleza? Eu vou mostrar meu videogame. Deixa seu like. Eu quero um. Vai, 10 mil. 10 mil inscritos. 10 mil likes, beleza? Eu vou mostrar. É que eu vou mostrar meu videogame pra vocês, né? Que eu comprei. Ele tá muito sujinho, que eu não uso ele muito assim. É um PlayStation 3. Calma aí, já volto, galera. Ó, galera, aqui tá o controle. Ó, controle, ó, controle sem fio. Deixa eu ativar aqui, ó. Eu já volto, já. Aqui, ó, galera. Ó, ele está aqui, ó. PlayStation 3, novinho. Deixa eu pegar a câmera aqui. Ó, deixa eu pegar aqui a câmera e fazer um negócio. Ó, novinho. Você sabe que eu nem uso eles, ó. Ó, câmera interna, videogame, futebol. Deixa aqui. Então, isso. E eu tenho um PlayStation 2. Ah, galera, deixa eu falar o aplicativo aí da OneFootball. O aplicativo da OneFootball aí vai estar tá aí na descrição, beleza? Então é isso, galera. Ó, esqueci de falar uma coisa. Que na minha cidade é. Na minha cidade aqui é Maresias, litoral de São Paulo. Tá um pouco meio chuvoso, galera. Tá uma chuva. Uma chuva bem coisada. E eu não tô na casa da minha mãe. Eu tô na casa da minha avó. E é isso, galera. Deixa o seu like aí. 10 mil inscritos. 10 mil like. Deixa o comentário aí. Escrito aí. Dá um like, beleza? Tchau!